Olá amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal falando de guerra. Rússia volta a atacar Kiev. Desde março, a Rússia não realizava ataque à capital ucraniana. Guerra dos blocos, G7 versus BRICS. Vitória russa, Severodonetsk 100% em mãos dos russos. E ainda, mesmo com todas as sanções, Rússia aumenta sua exportação de petróleo. Tudo isso e muito mais você vai ver agora. Mas antes, um recado importante. Se você ainda não está inscrito no canal, então inscreva-se agora e também ative o sino das notificações. Caso você não saiba, temos dois grupos. Temos um grupo no WhatsApp e também no Telegram. Venha fazer parte dos nossos grupos para você ficar ainda mais bem informado. Os links estão na descrição desse vídeo. Pois é, pessoal, ontem eu fiz um vídeo, né, novamente. Nesse vídeo eu falava a respeito da desmonetização do canal. Pois é, o vídeo de ontem que eu estava reclamando da monetização também foi desmonetizado. Eu creio que seja também por causa das ofertas, né, que eu venho anunciando aqui no canal. Então não vou entrar mais em detalhes. Se você quiser participar dos nossos sorteios dos livros, basta você clicar no link que está na descrição desse vídeo. Agora também temos uma novidade. Estamos sorteando um Pix de R$ 500. Olha só, pessoal. Então ajude o canal falando de guerra, que você também pode ser ajudado. Você pode aí ser contemplado com um dos nossos prêmios. Então essa é uma maneira que encontramos, né, para poder monetizar o nosso canal, visto que nossos vídeos estão sendo constantemente desmonetizados pela plataforma. Tá bom? Recado dado, então vamos falar mais uma vez da guerra da Ucrânia. Pois é, pessoal, muitas pessoas se sentem incomodadas em falar da guerra na Ucrânia, mas a cada dia, né, cada dia que passa, temos novidades, não falamos, não postamos sempre a mesma notícia. Por exemplo, a guerra dos blocos, pessoal, o G7 versus BRICS. Uma das missões, digamos assim, do G7 agora é seduzir outros países, visto que eles observaram que o BRICS quer se expandir. Principalmente China e Rússia abriram o leque aí, né? E vários países poderiam ou podem fazer parte dos BRICS. A Argentina é um dos fortes candidatos a fazer parte dos BRICS. Inclusive, o seu presidente, Alberto Fernandes, visitou Putin um pouco antes da guerra começar. E a Argentina, obviamente, pediu para fazer parte dos BRICS. Mas além da Argentina, tem outros países que podem fazer parte, como o Egito e o Irã, por exemplo. E dentro desse contexto, o grupo negro, G7, tem aí seduzido, tentando seduzir esses países, até mesmo o Irã e também a Argentina, né, que foi convidada aí, né, para umas negociações com o grupo do G7. G7, né, pessoal, que são aí os países mais ricos, mais poderosos, mas que não contam ali com a China. Por que será que a China não faz parte dos BRICS, né? Uma das maiores economias do mundo, aliás, não faz parte do G7, né? Será que porque faz parte dos BRICS? Então, assim, a China ficou de escanteio, né? São os países ocidentais com a participação do Japão. Mas não se engane, pessoal, o Japão, apesar de estar localizado no Oriente, é muito pró-ocidental, é muito alinhado com os interesses ocidentais. Então, o G7 ali quer conter o avanço dos BRICS, quer conter a expansão desse grupo econômico que pode, será que pode se tornar um grupo, uma aliança militar futuramente? Na minha visão, tão cedo eu creio que não, pessoal. Até mesmo porque dentro dos seus integrantes temos ali a China e Índia, que são dois países que têm suas diferenças, digamos assim, né, por regiões territoriais. Então, a China e a Índia têm disputas territoriais que não foram devidamente acertadas, né? Mas mesmo assim, o bloco vem crescendo e essa expansão foi observada principalmente depois da invasão da Rússia à Ucrânia e depois das sanções aplicadas contra a Rússia. Mais de 10 mil sanções não conseguiram derrubar a Rússia. Muito pelo contrário, pessoal, a Rússia vem conseguindo aí aumentar sua exportação de petróleo, principalmente para a China e Índia, que são dois mercados que praticamente supriram toda a necessidade
praticamente compraram aí tudo aquilo que a Rússia venderia para os países ocidentais. A China aumentou em mais de 28% as suas exportações de petróleo, enquanto a Índia, que não importava praticamente nada, né, começou a importar mais aí dos russos, chegando aí beirando a 700 mil barris por dia, um número bastante grande para quem não comprava praticamente nada. O físico de Putin vem incomodando aí os líderes, né, do G7, que fizeram piada a respeito do físico de Putin, pessoal. Como vocês devem saber, né, Putin já tirou diversas fotos aí sem camisa, montado a cavalo, né, mostrando toda a sua virilidade, sua masculinidade, digamos assim. E isso foi motivo de piada no encontro aí do G7, onde Boris Johnson perguntou se eles tirariam o casaco, se tirariam o terno. Aí o Justin Trudeau, né, o primeiro-ministro canadense, continuou aí a zoação, dizendo que sem camisa era melhor e se eles iriam montar a cavalo. Então, chamando atenção aí para as fotos tiradas por Putin. E Boris Johnson completou: temos que ser mais forte do que ele. Então, aí o físico de Putin incomodando os líderes do G7, pessoal. Mudando de assunto, os Estados Unidos pretendem enviar para a Ucrânia sistemas de mísseis de longo alcance. Sistemas defensivos, pessoal. Sistemas semelhantes ao S-300, por exemplo. Mas é o sistema NASAMS. É um sistema aí americano-norueguês, né? Foi duas empresas, uma americana e uma norueguesa, que produziram esse equipamento ainda na década de 90, e ele entrou em operação em 1998. Já a sua segunda versão entrou em operação em 2010, e 2019 entrou a terceira versão desse sistema. Sempre houve atualizações, né? Mas o que os Estados Unidos querem fornecer para a Ucrânia é a primeira versão, que é uma versão fixa, não é uma versão montada sobre chassi de caminhão, por exemplo, né, como acontece com o S-300. Na sua opinião, você acha que já não é um pouco tarde demais, visto que os russos anunciaram, né, sua vitória em Severodonetsk? Há meses eles vinham disputando, né, praticamente depois que a Rússia invadiu pelo norte lá, naquela suposta manobra de engodo, né, onde invadiria Kiev, e depois os russos desistiram, começaram a contornar a Ucrânia, vindo pelo sul e também na região ali de Donbass. A partir de então começaram severas batalhas ali pela região de Severodonetsk, que agora está 100% em mãos russas. A Ucrânia agora vem praticando uma guerra de defesa, né, de recuo. Assim como, vou dar um exemplo aqui para vocês, quando a Alemanha invadiu a União Soviética, né, chegaram ali até as portas de Moscou, mas conforme os alemães foram tendo revés, começaram ali a fazer uma guerra de recuo, uma guerra defensiva. E é justamente o que os ucranianos estão fazendo agora, se retirando de locais que eles estavam disputando, mas devido a essas percas, devido às baixas e à perca territorial desses, né, territórios que foram conquistados pela Rússia, agora os ucranianos estão fazendo aí uma guerra de recuo, uma guerra defensiva. Será que os russos vão querer chegar até Kiev? Isso só o tempo dirá. Então, falando em Kiev foi atacada mais uma vez. Os russos bombardearam ali fábrica de mísseis, segundo o Ministério de Defesa da Rússia. Desde março, a Rússia não atacava a capital ucraniana. Os ucranianos alegaram que os russos atingiram ali um centro de educação infantil, né? E isso não, obviamente, não pega bem para a Rússia, se é que é verdade, né, pessoal? A guerra de narrativas. Quanto os russos dizem que atingiu uma fábrica de mísseis, os ucranianos alegam que os russos atingiram ali um centro de educação infantil, querendo aí minar mais uma vez a imagem da Rússia para o resto do mundo. Uma outra questão, muitíssimo importante, pessoal. A Lituânia vem desafiando a Rússia, né? Agora fez como eu já trouxe em um vídeo anterior aqui a notícia para vocês,
fizeram um bloqueio ferroviário entre Moscou, entre a Rússia e a região de Kaliningrado, que é um enclave russo ali, que está bem no meio da OTAN, digamos assim, e que abriga a frota do Mar Báltico da Rússia. Kaliningrado é uma região muito estratégica para a Rússia, visto ali que a região nunca congela, né? O Mar Báltico nunca congela ali. Então, isso é uma grande dificuldade que a Rússia tem. E sem contar que Kaliningrado é uma verdadeira fortaleza, com diversos tipos de mísseis, como o Iskander, e diversos tipos de baterias antiaéreas. Seria uma espécie de, ao atacar a Rússia, teria que atacar primeiramente Kaliningrado. E a população que vive lá, em torno de algumas fontes dizem 500 mil, de 500 mil a 1 milhão, a população de Kaliningrado, vai ficar desabastecida de muitos materiais essenciais se a Lituânia continuar fazendo esse bloqueio ferroviário. Obviamente, as pessoas que vivem em Kaliningrado são considerados russos. Se a Rússia não fizer nada, vai estar deixando o seu povo perecer. Você entende a complexidade disso daí? Lituânia, pessoal, lembrando mais uma vez, faz parte da OTAN. Diferentemente da Ucrânia, que não fazia parte, não faz parte da OTAN, Lituânia faz. Qual seria a reação da Rússia? O que os russos poderiam fazer para contornar essa situação? Uma situação, pessoal, bastante tensa, que devemos prestar bastante atenção, visto que o primeiro-ministro, né, aliás, o ministro das Relações Exteriores da Rússia, Sergei Lavrov, já disse que a resposta virá. E será dura. Agora, será no campo militar, será no campo diplomático, porque a Rússia não tem como abastecer essa região de Kaliningrado se a Lituânia continuar fazendo esse bloqueio, a não ser que os russos tentem contornar o mar, né, para chegar ali pelo Mar Báltico, né, que seria uma operação de muitos milhares de quilômetros, digamos assim, para que os russos pudessem atender ali a região de Kaliningrado, uma situação bastante complicada e que os russos prometeram que vão dar uma resposta. Pode ser dali uma guerra entre a OTAN e a Rússia? O que que os russos vão fazer? A situação ficou realmente muito tensa, devemos prestar atenção nisso daí. Tá bom, pessoal? Eu vou encerrar o vídeo por aqui para não ficar muito longo, né? E lembrando, amanhã teremos a nossa live, viu? Vamos voltar com a nossa live pelo menos 2 vezes por semana. Amanhã vamos falar da Ucrânia, debater tudo isso aí, porque sempre há novidade. Tem gente que fala, ah, vai falar só da guerra da Ucrânia, mas sempre tem novidade, pessoal. Cada dia que passa, temos novidades para trazer para vocês, tá bom? Então é isso. Compartilhe o nosso vídeo, curte, porque o engajamento dos nossos vídeos é que vai fazer o canal crescer. E lembrando mais uma vez, se você não está inscrito no canal, inscreva-se agora. Temos grupos no WhatsApp e também no Telegram. E se você quiser ajudar o canal, você pode se tornar membro ou participar também aí dos nossos sorteios, tá bom? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.